quando você fica ao lado de uma pessoa e ela mesmo em silêncio lhe faz bem. Quando você fecha os olhos e no pensamento está fotografado o rosto desse alguém. E quando estiver num dia triste, basta um sorriso dela pra você ficar feliz. E quando se sentir realizado e dizer que encontrou o bem que você sempre pra cima se vem. E quando chorar de saudades, e quando morrer de ciúmes, e quando sua sensibilidade identifica perfume. Assim, mão na mão. Isso é amor, tá rolando amor. É o encontro de metades, é a rosa e beija-flor. Isso é amor, tá rolando amor. É o encontro de metades. É a rosa e